Salve família, seja bem-vindo a mais um vídeo de RP. Você sabe, deixa o like, se inscreve no canal que não é inscrito e ativa o sininho pra não perder nada. Lembrando a vocês que tem vídeo todo dia no canal, toda semana, de segunda a sexta. E todo final de semana tá tendo live, então corre lá pra ver os ao vivo, tá? Atualmente eu tô zerando Outlast 2, então se você quiser acompanhar, é só brotar. Embaixo tem o link do nosso Discord, caso você queira participar de tudo que a gente conversa por lá. Atualmente a gente tá tendo uma meta no canal pra comprar um SSD, então se você quiser ajudar, só apontar a tua câmera aqui pro código. É isso, família, vamos pro RP. Ai, então família, vamos ver se tem alguém aqui. Chegamos. Cara, o que é que eu tenho que fazer? Tem que mudar esse cabelo, tá? Não tem como mais ser loira. Infelizmente. A loira tá sendo bem procurada. Toda hora tá sendo parada. Toda hora tem alguém me seguindo. Então o que que a gente vai fazer? A gente vai lá trocar de cabelo. E vamos ver o que que rola. Cara, a prefeitura ainda não devolveu meu carro, né? Minha moto. Então vou ver, tem que ver se tem alguém aqui na favela pra me emprestar, mano. Salve. Quem é esse cara? O Léo? Salve. Salve, Léo. Cadê o pessoal? Não sei. Qual é agora aqui? Pô, também. Te falar, tu tem um carro aí pra me emprestar, não? Uma moto? Vou Tem moto. trocar lá na Pera aí. cabeleireira. Valeu, valeu. A prefeitura ainda não devolveu meus carros, cara. Minha moto, tem que ver isso aí depois. Mas vamos lá, vamos mudar de visual, tá ligado? Vamos ficar bem. Bem, bem. Vocês vão ver como é que eu vou ficar. Bem, bem. Ai, meu Deus. Já vamos mudar a corzinha da nossa arma pra vermelho, que é a cor do pecado. Tem esse vermelho. E tem esse daqui. Ué? Tem esse daqui é melhor. Já volto rapidinho, vou aproveitar e vou comprar um rádio. Rapidinho, já volto. Que eu queria ser pega. Ah, vamos sacar um dinheirinho aqui. A gente tem bastante dinheiro na conta, tá ligado? Ainda tem a prefeitura que tá devendo uma grana pra nós. E família, vamos lá resolver isso. Vamos trocar de cara. Vamos ficar de cara nova, tá ligado? Vamos lá no cabeleireiro, família. Eu vou mudar, agora eu vou ficar mais gata do que eu já sou gata, tá ligado? A gente tem que mudar essa cor desse cabelo porque eu não sei como, cara. Que as pessoas ficam me perseguindo por causa de um cabelo da cor, sabe? Do meu cabelo. Do nada tem uns carros me seguindo. Aí fica tirando foto minha, fica falando, aqui, ó, tem uma loira lá na praça. Esse cabelo aqui tá perfeito, bem disfarçado. Não tem como. Não tem como alguém vir falar que eu sou a loirona. A loirona tão procurada. Tanto que me procuram, não sei por quê. Já morri tantas vezes e eu tô morrendo, eu nem sei porque eu tô morrendo, eu só tô morrendo. Entendeu? Mas vamos deixar isso pra lá, vamos fingir que nada me abale e vamos continuar. Muitos cortes de cabelo. Só que eu tenho que pôr um que não chame muita atenção. Esse daqui chama muita atenção. E aí, o pessoal vai se ligar que sou eu. Vamos à procura. Eu queria colocar um curto. Será? Será que eu vou ter que cortar o cabelo? Tá bom, perfeito. Disfarçada. Vamos lá comprar um rádio e trocar de roupa. Ver o que que tá rolando. Os menores estão mandando foto. Olha isso, família.
Matamos geral hoje, guerreiros de Cuba. Pra nós, hoje foi melhor. Pátria ou morte, rapaziada. Brabo aí, sim. Os caras estavam num confronto em Cuba. Vamos comprar um rádio primeiro, depois a gente troca de roupa. Ali na praça depois de ver quem tá lá. Salve. Salve. Jota, deu isso? Jota. Vocês mataram muita gente? Pera aí, só a polícia toda. Negócio doido, hein? Era enguiçar o geral, filho. Eu tava lá no evento, eu comecei a ver as fotos assim do Jota mandando. Fala pro goiaba aí, parça. Drone? Aham, tava em cima. O bagulho tá doido, mano. É ele, é polícia pra caralho. Mano, Tica, eu sonhei que teve um tiroteio do caramba. Será que é verdade? Não sei. Tem gente que tem Mano, esse dom, né, de ter um sonho meio estranho. Mano, eu tive um sonho muito estranho. Caralho, aí. O corte tá maneiro, hein? Esse corte não, de a corte do Jaca? Qual ah. vontade de dar um tapa na tua nuca, mano? Caralho, ah, não tem foi, nenhum mano? Cabelinho. Corte tá na gerado, régua. Tá na régua. Olha o corte do pai. Olha a lateralzinha dele aqui com aquela linha de pá. Tá ligado, né? Porra, na régua. Podem. Vai colar pra onde, tio? Sei lá, mano, tá de bobeira aí, tu. Olha, olha o corte do paizão, dá uma olhada de lateral. Que isso, que isso, que isso, que isso, que isso, que isso, que isso. Incrível. Ai, meu Deus. Vamos dar um rolê, vamos dar um rolê na praça. Bora, bora, bora. Bora, bora. Oh, e aquele carro ali? Assim. Parece que saiu do lixo. É do. Ali. É do alemão. Ah, entendi. Cadê ele? Não brota? Ele tava agora, pô, que eu não vi a voz dele, não. Alemão? Ele foi embora já, cara. Brota a praça, o que tá rolando? Léo, tá aí, Léo. Pegamos o menor do cabeça verde com a mulher dele. Mentira. Vai desviando. Observatório. Mano, bota a máscara. Calma, calmaria, já estamos aqui do lado. Relaxa, vou querer perder um tempo. Perdeu um tempinho, tá? Diz ao Gemini, tá? Falou que tá com fome, se ele desmaiar, fodeu. Quem tá chegando aqui? Vamos nós. Vocês receberam 500, né? Aham. Aí. Seguinte, bota ele aqui pra baixo, bota ele aqui pra cima, não, ele vai ficar aqui embaixo. Né? Dá entrevista lá, né, mano? Fica aqui do lado dela aqui, ó. Do lado dela aí. Come aí, mano. O motivo é o bagulho. Então sem comida lá, né? Entendeu, né? Deixa eu comer aqui a pipoca. Pô, aí. Essa aqui tá cheia de comida, porque eu não pegou dela, mano. Eu dei uma pipoca pra ela ainda, sem querer. Ah, é pipoquinha, coisa boa, ele gosta pipoca. De pipoca lá. Pipoquinha é bom, né não? Ou no cinema, pá. É, né? Era o que tu ela. Tem um presente pra tu aqui, pô. O cara tava metendo no outro lá que não tava com você. Pra mim, cara. Então, pô, ela tava meio assustada, se assustou. Que... Ai, eu ganhei um anel! É, pra caralho. Caralho, obrigada, meu amor. Eu tava querendo. Nada, que fortaleceu foi ela ali, ó. Obrigado aí por comprar o anel lá pra mim, valeu? Obrigada pelo anel, Tica. Não comprei, não roubei. Roubou então, roubou, ele acabou de roubar de ti. Ah, então a gente tem 100 anos de perdão, ladrão. Isso mesmo. Mostra aqui do lado dela, aqui do ladinho. Pô, ele está vindo pra piscina, né? Tá de pé de pato, ó. Ih, pois é, você sabe nadar aí? Caralho. Ó. Sabe nadar aí, mano? Sim, falei. Então, menor, se liga na visão, mano. Tava acontecendo uns problemas aí, tá ligado, irmão? E aí.
no qual tava Valeu, metido Deus, algumas famílias aí, inclusive a nossa, tá ligado? E aí foi passada uma visão que... Foi passada uma visão que... Tinha uma rapaziada que não tava... Tava metendo uma causada nas comunidades, nos bagulhos, cantando de brabo, os caralho, tá ligado? Na visão, mano? Sim, fala aí. Aí eu queria saber de você aí, mano. Pessoa, perto da tua comunidade aí, tá ligado? Minha? Eu não tô entendendo nada, velho. Não é tua não, né, mano? Eu acho que não, irmão. Meu Deus. Mas você me vê na comunidade é mesmo? Me armado, tu me vendeu droga. Tu me vendeu droga. Eu sou não, irmão. Eu? Você tem certeza que era eu, irmão? Absoluto, irmão. Eu vendendo droga? Tava de AK lá. Eu vendendo droga, irmão? Favela. Não, quem vendeu droga foi os caras que estavam contigo. Que tava contigo e vendeu droga pra nós. Não sei disso não, irmão. Então por que tava de AK na favela então? Me fala aí um pouco. Não era eu. De alguma importância, né? Acho que não tem ninguém apontando arma pra ele, ele tá bem à vontade. Aponta arma pra ele aí, rapaziada. Olha lá, ele não tá vendo não. Atrás dele lá tem um psicopata, gosta de matador mesmo, apontando pra ele. Achei que ele era da investigativa, pô. De repente ele com a arma apontada pra cabeça dele. Você não, dependendo sabe, do informante aí de vocês, né? Falando dependendo, você não sabe quem nós é. Mas tem até a foto e vocês não sabem. Vocês sabem exatamente como é, quem é a gente, né, pô? Eu posso falar ligado. Nome pra eles de informante? Não sei, mano. Tem, faço ideia disso aí, não. Então, vamos começar aqui. Quem passou a informação? Cauê Martins, tá ligado o Rosinha que fica lá na favela de vocês, Pop 100, pá? Enxerga. É ele que falou dos seis pra nós, fechou? Depois vocês olham no Insta, mas aí, eu não sei, mano. É, depois você tem que ver quem tá andando na sua favela, entendeu, foi irmão? Foi barato, tá? Foi barato. Mano, eu só paguei pra ele um chope, tá ligado? E ele denunciou tudo uma lá. Uma conversinha de um chope e um saquinho de amendoim. Ele pois ficou sentadinho ali comendo. Abriu pronto. A boca, é legal ele. Entendi, mas... Tá falando de pessoa errada, que não é eu não. Não, negativo. Mano, só tem tu aqui de pequenino de cabelo verde, mano. Então, mano, é eu não, irmão. Ah. É, a senhorita deve tá ter bem mais gente. Boa, né? Tá ela tá bem engraçadona, de boa, né, irmão. Deve ter mais gente. Eu vou morrer mesmo, tá ligado? Tu acha que eu sou otário, pô? Quem falou que você vai morrer? Quem falou? Ah, pare, irmão. Calma, é do crime, calma, eu também calma. Sou, tio. Tu não tem medo de morrer, não? Isso, eu tenho, mas eu já tô morta, né? Não, o moleque já falou que ia me matar ali. Qual quem foi? Quer que eu ajoelhe pra morrer, tiozão? Quem falou que você ia morrer? O moleque na moto calma. Comigo, pô. Tiozão, não. Primeiramente, você abaixa sua bola aí, que aqui pra nós você não é porra nenhuma, não. Mano. Você abaixa sua bola aí, que você não é porra nenhuma. Me jurou de morte, pô. Quer que eu peço o quê? Que eu pela vida, pô? Fica quieta, fica quieta. Deixa os caras falar, calma. Deixa de bater, não. Fica quieta que tá no comando aqui, é nóis. Você só escuta. Você só escuta. Dá umas porradas nela, dá uma maciada nela lá. Pode ir, eu de preto aqui. Pode ai, ir. Não quero borrar minha unha, acabei não de fazer. Não quer borrar a unha. Entendi. Calma, tá, não bate a mulher não, bate a mulher não. Calma. Deixa ela. Maria da Penha aqui não conta agora não. Não, deixa ela, deixa ela. E aí, menor, pô, falaram que tu era o brabão, os caralho, não tô vendo o brabão agora. Então, deve estar vendo a pessoa errada, irmão. Não é eu não, chão. Tu vai morrer errado. Irmã, não cola mais com nós não, você não entendeu? É, tu não, é com você não entendeu o bagulho? É o que vocês decidirem, irmão, mas não sou eu não, irmão. Não, não. Então, é fala alguma coisa. Ele só vai querer falar se a gente ela, mostrar mano. A prova, tá ligado? É assim. Não sei. Cara, bota a mão na cabeça aí pra pegar tuas coisas aí, mano. Não, tem mulher aqui. Depois tu pega aí, tá? As coisas dela ali. Vai ser um prazer. Vou pegar tuas coisas aí, vou pegar aí. Ai, mas esse novinho era tão gostoso. A gente tem que matar eles mesmo? Aí, ração pro nosso cachorro. É bom, aqui. É bom me matar mesmo, senão quem vai morrer é tu, dona. Tá boladona ela. Tá, ela tá achando, né? Ela tá achando, né? Ai, meu Deus. Algemada com um monte de moleque na minha cola com arma é fácil. Desalgema e deixar eu e ela aqui sozinha. Na hora. Fica quietinha. Ó, falar merda na minha cara com algemada é fácil, doutora. Seguinte. Tira essa porra aqui e fala rolando na minha cara de frente a frente, irmão. Ele é teu boy? Amiga, eu não tenho ciúme não, eu sei dividir. Meu boy não, é meu marido.
marido. Ah, por isso do anel, né? Que pena. O último agora romântico, é meu. Seguinte, dona. Vou te dizer que você vai tirar esse capacete, essa máscara. Ah, mano, bandido, só pra minha boca, né, mano? De boa. Ai, esse cara. Tá capa... Mira nela, mira nela, mira nela. Vou te dar mais um presente aqui. Mira mesmo, se eu voar no pescoço dessa tia aí, não sobra nem os ossos dela. Coitado, você. Tá algemado ele aqui já? Ai, obrigada pela rosa, meu. Acho que tá algemado. Tem o canal de amor. Ai, que susto, já amor. Não, foi que volta aí. Acho que foi. Para aí um do lado do tempo, vou tirar a picture aí dos dois. Ah, tirou o fichinho do casal, vai. O último momento deles. Ai, deixa eu tirar. Vai ser um prazer, peraí. Vai, braço aí pra cima de novo. Bota fica do ladinho dela ainda. Lá, vai, o último. Vai, moço, põe os braços aí pra cima. Vamos lá, meu. A tua esposa é brava, né, mano? Tua esposa é brava. Ai, mas ela é bonitinha também, gente. Para, calma aí. Deixa eu tirar. Gostei dela também, gostei dela. Pena que é casada, né? Sorte que eu sou casada, né? Com o homem certo, graças a Deus. É aí, tô vendo. Então vai, pede desculpa e a gente deixa tu livre. Desculpa do quê, irmão? Vai o pique duri do cara aí. Irmão? Tá falando pessoa errada, irmão. É, mano. Acho que você tem que fazer, mano. Pega pra gente matar. Tem mais alguma coisa pra falar, Zeus? Deixa eu ver. Não tem nada a ver. Deixa que eu fazer. Sim, mas tu vai fazer. Falei do teu bar, mas tu é bonito também, minha vida. Todo mundo sobe na moto e os últimos matam. Por mim, pegava os dois. Deixa eu matar, deixa eu matar. Ah, é, deixa eu fora, mano. Não tem espaço, não, tá ligado? Levanta a mão aí, meu amor. Sobe na moto primeiro. Dá pra jogar. Eu? Não, mas porra, ela falou meu amor, achei que era com os mano aí dela. Tô falando com você. Ah, pode crer. Pegou as coisas da dona aí, pegou. Ó, oh, mano, não era pra fazer nada com você não. Só ajoelha aí e fica suave esperando nós sair que você mete o pé, entendeu? Pega o celular dela, pega o celular dela, o rádio dela. Ajoelha aí, o caralho, vai me demais, macho, entendeu? Parece que foi um erro, tá ligado? Você não tentar nada. Para. Já pegaram dele? Não, já? Deixa o Ornette aí, Já pegou tudo aqui. Já pegou dele. Calma, sobe nas motos. Ai, ganhei um ursinho. Ajoelha aí, dona. Não, vou ajoelhar não. Ajoelha, caralho. Ajoelha. Joelho. Deixa eu fazer as honras. Pera aí. Não vou ajoelhar, mano. Como é que ela tá com a arma na cara dela, não quer. Quem tá armado aí? Me dá. Passa a arma aí pra mim. Toma. Calma aí que eu vou atirar. Vai. Deixa. Vai, monta na moto. É eu pra caralho, mano. Até eu ser jurada de morte, eu tenho sim. Vai, vamos meter mais. Calma, te dá. Não vou ajoelhar, caralho. Tu é bandido, irmão? Eu também sou, porra. Se tu ajoelha, é muita luta pra tu. Ajoelha. Vai, Emílio, sobe na moto. Antes de finalizar, sobe na moto. Calma, em cima da moto. Em cima da moto. Tranquilo. Ela que vai matar, hein? Deixa ela matar, vai. Não vai ajoelhar nenhum dos dois? A gente já ajoelhou, irmão. Só não pediu isso, irmão. Tem problema não, morre em pé. Pela emoção. Era eu, né? Não deixou nem dar um tiro. Quem deu um tiro, cara? Cara, quem deu uma porra? Matou os dois. Eu entendi que era pra deixar a mina pra você. Eu deixei. Rapaziada, a ordem foi ela matar, mano. É, porque os caras estavam me perseguindo, tá ligado? Eles estavam me perseguindo. Ah, né, viado? Ó, a polícia tão tudo subindo, tão tudo subindo a BCD. Ele vai pegar o corpo, mano. Eu. Ué, derrubaram o nosso L. Chegou. Aí é osso, mano. Nosso L tá de cabeça pra baixo. Tá bom, tá errado sim. Aí, dá um 6-0 na favela então aí, mano. Sim, ó. Você tem que jogar pra cima, tomar cuidado pra não atirar, tá ligado? Bota a arma travada aí. Você tem que travar ela 4 vezes, tá ligado? Ó, como é que tu faz isso? Como é que tu consegue segurar o peso da arma pra baixo? Ai, toma. Que isso. Ai, eu falei que eu sabia. E chega na reunião assim. E aí, passa a visão, bandido. Você quer? Tá ligado que o crime é nóis, né? Passa na linha e pole, né? Cara, eu sou muito gostoso. Vai tomar no... Ai, meu Deus. A autoestima tá lá em cima, né? Ai, delícia. Então... Ah, vai falar que tu não pegava um novinho desse. Eu pegava pra caralho. Acação. Pegava muito? Ai, delícia. Delícia, né? Frutífero. Porra, um gostoso e uma gostosa. Fala.
Ah, super certo, na hora então, que você quiser. É isso, vamos marcar direitinho. Ai, vou ter que comprar uma Kalinka. Ah, helicóptero! Helicóptero, é. Quase fuzil, quase fuzil. E aí, vagabundo, bora, bora soltar, Jota. Não tá nem na hora, o esquisito. Vamos esperar, moleque. Vamos assaltar? Como é que é? Falta meia-noite, nós vai. Hoje eu vou cair pra pista. Guardar a arma aqui. Coisas da vida. A minha ex quer pegar a minha amiga. Que é isso, velho? É, ué? Não era tu que tava cantando, não? Era eu? Quero pegar a tua amiga? É a Natasha Caldeirão? Nossa! mais fácil pegar a amiga dela. Você lembra dela? Merda. Ah, é? Entendi. É, entendi. Já fechei o olho. A fila tá muito grande, a fila tá grande. É mesmo? Não, não gosto de senha não, mano. Eu gosto de... Olha ele! Tipo Uniclass, tá ligado? Eu gostei. Tá em primeiro lugar, só por causa do bagulho da senha. Ainda. Eita porra, isso mesmo. Eu não gosto de pegar senha não, saca? Então, mas ele tá pegando. Não, ele tá querendo que nós fura só uma pacada. Aí, vocês estão vendo que minha calça desbotou aí? Não. Tudo rasgadinho. Tá preta ou tá marrom? Tá com a bunda estranha? Tu deixou a bunda em casa? Oh, é o quê? Vários agachamentos aqui? Aqui? E isso ali que faria? Coisa boa. Vários agachamentos, tá louco? Agachamento de salto, na hora que torce até aí. De salto, meu filho. Eu pulo até essas casas aí de salto, ó. Vocês viram? São a prova de tudo. Vai ali no gol, filho. Tá com 1,90 aí. Já dá pra ir de goleiro. Caralho. Será? Será que sobe? Vai para que o pai vai cruzar. Esse áudio tá muito alto, mano. Acho que tem um não, tá? Aí, esse campo é tão bonito, né? Vocês não acham, não? Tem uma favela que tem um de society, mano, que não é lindo. Só quando eu tô aqui, que é... Azul. Só quando eu tô aqui. É uma societyzinha azul. Caralho, viado, você é feião, Jota. Para de falar merda, mano. Vem, rapaz. Você é estragadinho. Tiro. Lá em cima. Tem gente lá em cima. Corre. Cara, não. Mata. Lá em cima. Matei um. Calma. Eu sei um cara lá em cima. Vamos subir. Corre. Corre. Durma pequenininho. Matei. Quem são esses caras, mano? Mentira que isso aconteceu. Aí, família, a polícia invadiu, tá trocando tiro com os caras. Mano, do nada, eu acho que é os caras do alemão, tá ligado? Não sei se sobrou alguém vivo do alemão. Porque, tipo, aparentemente a gente tinha matado geral, né? Mas deve ter sobrado alguém vivo pros caras brotar aqui, tá ligado? Agora a gente não sabe como é que os caras sabem que foi nós que invadiu lá. Porra, é muita gente do alemão. Pau, mole. É, todo dia a gente morre. É incrível. Todo dia a gente morre.
A gente toma um tiro no peito. Todo dia, cara. Nunca serão, caralho. Ih, falando com morto. Já avisem. Otário, caralho. Por isso tá trocando tiro, família. Por isso invadiu. Então, é os caras lá do alemão, mano. Tá ligado? É os caras do alemão. Só que aí essa é a questão, porque ficou só um cara vivo e ele quitou. Só que a gente não tem prova pra subir. Então, é a nossa palavra contra dele. Ele quitou da ação, tá ligado? E aparentemente, não sei como, ele lembrou e sabia que era nós que tinha invadido. Enfim, esse tá o RP no ABCD. É morte todo dia, é meta todo dia, é... Tá ligado? E quando a gente faz, quando a gente revida, a gente é taxado como errado. Então, eu vou ficar quieta, não vou nem mais falar nada. E só segue o RP, família, só segue.